Aí galera, beleza? Primeiro vídeo do canal, Som de Palha. E hoje eu vou trazer para vocês uma das músicas que estourou nas rádios nacionais. É uma das mais acessadas no YouTube. É a música Era Uma Vez, de Kel Smith. Espero que vocês gostem. Já vai deixando teu like aí para dar um apoio inicial no canal. Se inscreve, compartilha com seus amigos para divulgação. E eu vou deixar aqui embaixo as minhas redes sociais, porque lá eu posto riffs, eu posto algumas músicas completas no caso também. E para vocês darem uma olhada, para conseguirem mostrar para os seus amigos mais facilmente. E é isso aí, galera. Espero que vocês gostem. E bora lá! Era uma vez, um dia em que todo dia era bom, delicioso gosto e o bom gosto das nuvens serem feitas de algodão. Dava pra ser herói no mesmo dia em que escolhia ser vilão. E acabava tudo em lanche, um banho quente e talvez um arranhão. Dava pra ver a ingenuidade, a inocência cantando no tom. Milhões de mundos e universos tão reais quanto a nossa imaginação. Bastava um colo, um carinho, um banho quente, era beijo de proteção. Tudo voltava a ser novo no outro dia, sem muita preocupação. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início, porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início, porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Dá pra viver mesmo depois de descobrir que o mundo ficou mal. É só não permitir que a maldade do mundo te pareça normal, pra não perder a magia de acreditar na felicidade real, e entender que ela mora no caminho e não no final. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar do início, porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que a gente quer crescer, quando cresce quer voltar do início, porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. E aí galerinha, curtindo o vídeo? Se curtiu, deixa aquele like maroto aqui embaixo. Se não curtiu, deixa seu dislike também. Se inscreve no canal e clica aqui em cima, ó, para receber a notificação dos novos vídeos que estão por vir. Beleza? Dá uma olhadinha aqui no meu Instagram aqui embaixo, beleza? Para dar uma olhada nos riffs e solos que eu faço e posto lá também. Se você quiser enviar alguma dica, algum comentário ou enviar um vídeo seu tocando também,
pode apostar que ele vai aparecer aqui no canal. Então envia, o meu e-mail está aqui embaixo. Também está o link da música original da Era Uma Vez, de Kel Smith, beleza? Para vocês dar uma conferida lá, que é uma música fantástica. E eu acho que é isso, galera. Compartilhem o vídeo, deixe o seu joinha e espero vocês para o próximo vídeo. Valeu, galera!